Hard keys são essenciais para você que leva seu equipamento, seja de audiovisual ou não, em suas viagens. E hoje eu estou aqui para mostrar esses dois modelos bem compactos da Worldview. Hard cases são extremamente resistentes. Esse aqui passou por testes que, olha, só vendo pra crer. Então, beleza, galera. Eu tô aqui com o hard case e dentro o microfone da Sony, tá? Ajeitei direitinho, almofadinha aqui, coloquei os acessórios também, tá? Vou fechar o meu hard case e agora bora pro teste. Vou colocar uma espuma aqui na frente, só para garantir que não vai derrapar. E pode ir, Jorge. Dentro do nosso rádio, totalmente intacto, sem nenhuma danificação, nem os acessórios. E esse aqui não se resume apenas em produtos de audiovisual. Se você quiser colocar qualquer item aqui que seja frágil e levar em suas viagens, você pode fazer isso com segurança. No conteúdo do case nós temos essa primeira espuma aqui, que ela não é removível, e essas duas aqui, que são removíveis. Essa aqui é menorzinha, né, que vai por baixo, então essa aqui a gente não recorta. E essa aqui que já vem com os ladrilhozinhos e tal, para você colocar o seu produto aqui, marcar, passar um estilete, remover, colocar ela aqui no seu case, adicionar o produto onde você recortou e pronto. Curtiu esse hard case? Então corre pro site da Worldview e garanta logo o seu. Fala galerinha, Guilherme Coelho, eu tô aqui na Worldview, já peguei esse case ultra rígido aqui pra proteger meus equipamentos. Fala pra vocês, não esquece de seguir a loja Worldview lá no Instagram, é @lojaworldview. Valeu galera, tamo junto.